Olá, galera, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá me assistindo. Hoje a gente vai provar uns doces que eu vi, uns doces e umas bolachas. Só duas coisas, tá bom? Só duas. É porque eu não tenho muita coisa, porque eu só encontrei duas coisas diferentes. Essas duas coisas diferentes eu acho que deve ser muito legal. Eu encontrei esse negócio do Batman, ó. É sabor chocolate, ó. Liga da Justiça, fala que os biscoitos vêm assim. Os biscoitos vêm assim. Vamos ver se é verdade. E o outro é esse doce. Ó, alguém já provou esse doce? Peraí. Eu nunca provei esse doce, gente. E eu acho que é doce, né? Porque é sem açúcar. Eu nunca vi um doce sem açúcar. Não, vai. Vamos provar primeiro que é o Flamengo. É muito doce, né? Vamos lá. Tá, vamos pegar um aqui. Aqui, ó, gente, parece um remédio. Parece muito remédio, gente. Olha isso. Peraí, vou focar um pouco pra vocês. Tá. Olha isso. Vamos lá, gente. Torce, torce, torce. Pra não ser ruim, tá? Se inscreve no canal. É bom, hein? Só é duro. Tá, muito bom. Gente, eu não sei porque tem só isso. A última vez que eu vi isso aqui foi na mão do meu primo. Ou melhor, confiscado. É meu primo que pegou. O resto, eu acho que é muito bom. Ó, contém derivados de trigo e pote, contém leite, pinot, castanha e leite natural. Contém glúten. Aí, ó, quem é alérgico a glúten não come isso daqui. Tá aprovado. É muito bom. Agora vamos para esse.